Wave Mountain plays a blazing beat. Inacreditável! O novato de hoje tem manha, não é mesmo, Tiki? Você tá vendo isso? Ele tá liderando a curva, correndo em duas voltas. Isso é inacreditável! É, não me fale. Esse cara tem jeito, hein? O novato dessa vez é Eric Brake, o corredor da Synergy, número 5. O primeiro brasileiro a entrar na Copa Pistão. Diz que ele tem a manha aí de manter a liderança mesmo com Bubba Wheelhouse e Jim Henry, que são dois corredores de destaque na temporada. Bem impressionante também é que o corredor número 39 da Viuzin, o Buck Berrington, ele tá em terceiro colocado. Ele tá disputando com um dos melhores da temporada. E não podemos esquecer do nosso querido número 20, o Jackson Storm, que tá penando para conseguir sua posição de volta. Então nós temos o nosso número 33, Ed Drunken, tentando ultrapassar o Jackson Storm, mas parece que ele não vai deixar abrir a porta dessa vez, hein? Com essa tranca, eu não vou dar posição pra você. Eu já tô penando pra conseguir minha posição de volta desses dois corredores netzinho horríveis que tentam se passar por mim. Ah, você não vai me passar de jeito maneira. Mesmo, então saca essa aqui, lindão. Não! O Ed Trunkan passou o Jackson Storm sem nenhuma dificuldade. Sensacional, ele não perde sua posição de jeito nenhum e vai conseguindo ultrapassar vários outros corredores sem nenhuma dificuldade. Poxa, eu queria poder ver meu tio. Pena que eu tô aqui doente. Eu queria estar lá na pista vendo ele correr. Droga, droga, droga! Ai, droga! O que aconteceu, Stacy? Eu não sei, a quadra não tá fechando. Pergunta na garagem rápido. Ok. Acho que o Klaus Crux teve problema nos boxes. Que saco! Estamos no momento final da corrida em que Eric Brake está mantendo bem a sua liderança. Atrás dele vem Bubba Wheelhouse, louco pra poder passar ele. Aí, cuidado, vem Jim Harry, um dos destaques da temporada. O que foi isso? Tchauzinho. Ai, maldito! E aí, Jim? É, o 67 e o 68 se encontraram. Ah, eu não vou falar com você não, cara. Eu não falo com gente que quer dar uma de Tiki Hicks. Tiki Hicks? Qual foi, amigo? Não é porque eu sou grande fã dele que eu sou igual a ele. Você tá tecnicamente empurrando todos os corredores que você conseguiu ultrapassar. Gaguejou por quê? Sai daqui! Ah, não vem. Ei, novato, segura essa. Estamos a pouco mais da bandeira quadriculada. E Eric lá aí. Bubba Wheelhouse vence com Eric Brake em segundo. Jim Harry em terceiro. AJ Hollins em quarto e Ed Trunkan em quinto. Mais uma pra conta do pai, isso! Você conseguiu me vencer. Mandou bem, hein? Muito obrigado, novato. Você também. Você é um ótimo oponente. Nem me fale. Você viu isso, Tiki? Que incrível, cara. Esse final foi incrível. Eu adorei. Eu também adorei. O Eric Brake foi muito bom nessa corrida. Conseguiu liderar por 5 voltas, mas no final acabou perdendo por um errinho besta dele.
mas ele pegou uma posição muito boa para um novato da Copa Pistão. Exatamente! Eu preciso explicar mais alguma coisa? A corrida de hoje foi incrível! Eu não acredito que eu consegui ficar na posição tão alta em muito tempo. Você me traz muito orgulho, Tranca. Meus parabéns. Muito obrigado, chefe. É, garoto, você tem talento até demais. É mais rápido que eu tinha até. Não é porque eu fiquei em décimo que eu não sou tão bom assim. É, você é incrível também. Todos somos incríveis. A propósito, é verdade que o Aiken vai vir aqui hoje? É, ele vai vir entregar uns papéis daí que ficou faltando assinar pra conseguir totalmente a Mood Springs, porque uma taxa do dinheiro ainda ia pra ele das vendas, então isso por falta de documentação assinada mesmo. Agora demora porque ele providenciar isso, não faço a mínima ideia. Mas enfim, ele vai passar aqui mais tarde. É, eu sei que a presença dele não é muito boa pra vocês, mas é necessário, pessoal. Realmente foi um erro meu em ter me esquecido de assinar os outros documentos. Fica tranquilo, cara. Tá tudo de boa. Ele tem um passado ruim, mas trabalho é trabalho, né? E não é justo ele merecer uma coisa que ele vendeu. No caso, merecer o requisito de uma coisa que ele vendeu. Pois é. Bom, a gente tá aqui caso precisem de ajuda, tá? Nós já estamos indo. Eu não tô indo, não. Eu vou ficar. Ok. Falando no dia... Ih, meus consagrados! E aí, Aiken? Beleza? Ah, oi! Tudo bem, cavalheiros? Que arrogância é essa? Eu só vim aqui dar um oi e conversar com o Rod. Não precisa ser assim. A propósito, Redline, eu trouxe os documentos aqui. Vamos lá? É rapidinho. Vamos. Com licença, senhores. Pode me seguir. Ok. Você sabe porque eu não gosto dele, né? Eu sei muito bem. Ah, a propósito, vocês souberam da festa? Eu não sabia de nada, não. É uma festa pra idosos? Porque se for, tô dentro. Eu acredito que não, mas cada um pode entrar. Mas explica aí, Clutching. Que festa é essa? É uma festa que vai ter no Clube da Roda. Clube da Roda? O que que é isso? É uma boate onde vários corredores se reúnem pra poder bater um papo, dançar, até mesmo conseguir contato de outros carros. Ah, então você vai lá, é? Eu vou. Aí eu queria convidar vocês. Já que vocês são meus amigos e, bom, seria legal, né? Todo mundo junto, curtir, tomar uns drinks, dançar, se divertir. Ah, por mim eu vou. Vocês topam ir? Se vocês forem, eu vou. Tô dentro. Se puder a terceira idade, a gente vai. É, eu também vou. Eu aceito. Te juro, eu não tava sabendo de festa nenhuma que vai ter. Mas vai. Eu combinei com alguns colegas de encontrar lá no Clube da Roda. Você vai, né? Se eu vou? Eu acho que eu vou. Talvez eu possa dar uma passada lá. Clube da Roda. Quando eu dirijo, ninguém pode me seguir. Mas eles ainda vão aprender isso. Até que enfim que apareceu. Não é ninguém da minha equipe. Será que é o Max? Ou será que é o Nigel? Não dá pra saber. Eu não acredito. Um S15? Mandou bem, mas depois da segunda curva vai acabar sumindo do meu retrovisor. Hã? O quê? O que foi isso? Ele tá atrás de mim! Impossível! Eu não posso acreditar que com toda essa potência que eu tenho, eu não consiga bater um S15.
Isso só pode ser a porcaria de um pesadelo, só pode! Não pode ser. Eu sou o corredor número 1 e dono da equipe GT3 de Vitrolia. Será que esse idiota não sabe o que tem pela frente? Depois dessa curva fácil à direita, eu vi uma curva muito perigosa à esquerda. Se ele não diminuir a velocidade, vai cair na ribanceira. Como eu imaginei, aumentou demais a velocidade. Agora não vai ter tempo pra diminuir e se controlar. O quê? Não acredito. É uma derrapagem perfeita.